Olá! Hoje faremos um breve resumo das novidades da Nokia. Falaremos de lavagens de carros e também de Dota 2. Bem-vindos à Zoom News! Começando por hardware, segundo o jornal israelita Calcatist, a Apple começou as primeiras conversações para adquirir a empresa PrimeSense. PrimeSense é uma empresa de semicondutores de sistemas de detecção de movimento e está responsável pelo software e pelas lentes utilizadas no Kinect na Xbox 360. A Nokia anunciou oficialmente o Nokia 1020, um smartphone que já chamou a atenção de muitos pela sua câmara de 41 megapixels, com uma lente Carl Zeiss, com uma abertura f2.2 constante e com flash Xenon. Para além da câmara, o dispositivo tem um processador Snapdragon S4 Dual Core, 2 GB de RAM, uma bateria de 2000 mAh que pode ser reforçada com o grip de 1000 mAh, anunciado pela Nokia com o 1020 em mente. O Nokia 1020 será lançado nos Estados Unidos no próximo dia 23 e terá o custo de 659 dólares. No entanto, o lançamento na Europa está previsto apenas para o final de setembro. E para fechar hardware, a Micron lançou as primeiras amostras do seu chip NAND de 16 nanómetros, com capacidade de 128 GB. Estes chips devem ser lançados em SSDs a partir do próximo ano 2014. Passando para software, a Google adicionou à Street View a possibilidade de testemunhar uma lavagem de carros em 360 graus. Para o Windows Phone, foi lançada a aplicação 6SEC. Esta aplicação traz de forma não oficial toda a experiência de Ovine nos equipamentos com este sistema operativo. E por falar em Windows Phone, a Nokia mostrou a app Pro Câmara nesta plataforma, que adiciona ao Lumia 1020, 920, 925 e 928 o controle manual do focos, do ISO, do tempo de exposição e o White Balance. E para iOS, a Microsoft lançou oficialmente a app do Outlook, permitindo aos utilizadores ver o seu correio eletrónico, aceder ao SkyDrive com comandos de voz e notificações push. Antes de gaming, pensem nisto. Em Call of Duty Modern Warfare 4, descobrimos que Sargent Soap tinha um irmão gêmeo que voltou para o vingar, e neste próximo jogo poderemos contar com a ajuda de um fiel porquinho da Índia. Embora este jogo provavelmente nunca venha a estar disponível, poderão ir a Tropical Price e comparar o preço que ele teria em todas as lojas Amazon à vossa volta. Vão a tropicalprice.com e comecem já a poupar! Saltando para gaming, depois de Mark Whitney ter falado sobre as falhas de comunicação com a Xbox One, a Microsoft anunciou que a Xbox One permitirá jogar o jogo enquanto ainda está a ser descarregado, tal como anunciado na PlayStation 4. E por falar em PlayStation 4, a Sony lançou um trailer com o título Greatness Awaits, que mostra o melhor da PlayStation que há em voz. E como se não fosse suficiente, alguns dos itens utilizados neste trailer, pertencentes a jogos como Last of Us, Infamous ou Diablo 3, estão para leilão, em troca apenas dos vossos troféus de ouro que ganharam com os jogos na PlayStation. No entanto, estes troféus não serão descontados da vossa conta oficial. Basta irem ao link abaixo e verem por vocês próprios. Para PC, Dota 2 saiu da beta na passada semana e, embora seja gratuito para jogar, a Valve está apenas a dar acesso aos utilizadores de forma progressiva. Sendo que, neste momento, ao subscrever a uma conta, teremos de ir para uma fila com mais de 40 mil utilizadores, antes de podermos ter o jogo. E para terminar, falando de tecnologia em geral, a NASA começou a fazer testes no seu injetor de gasolina para motores de foguetes. Este injetor foi criado através da impressão 3D. E, em vez de demorar mais de um ano, demorou 4 meses, poupando também cerca de 70% do orçamento. E por hoje é tudo. Eu sou o Shaw e vocês estiveram com a Zoom.